Maranhão, acabamos de fabricar essas peças aqui do no secador de estilo de milho. A espessura da chapa é 1 milímetro. Tá aqui a frente aqui, ó, da peça. Da ponta soldada, acabei de fabricar agora. Olha, tá tudo ligado, toda soldada. A espessura da chapa é 1 milímetro. Olha o acabamento por dentro. Tá toda ponteadinha pertinho, um ponto um pertinho do outro, que a chapa é 1 milímetro de espessura. Vou começar a soldar agora, acabei de fabricar agora. Aí vou soldar, um pouco que vai soldar, eu vou entregar para o cliente. Se inscreve no canal, dá um like, meu pau Maranhão. Obrigado.